Olá, eu sou Marcelo Bolzan, estou aqui para apresentar para vocês o Alive. O Alive é um dispositivo intraoral vibratório para aliviar as dores orofaciais e dores de cabeça. É feito de um plástico resistente e flexível. Tem essas duas cavidades onde vão ser reembasadas com silicone de adição. E tem algumas retenções através de furos e ranhuras que vão reter o material aqui, podendo se adaptar a qualquer arcada. Vai ser usado na arcada inferior dos pacientes. O primeiro passo é mostrar na boca do paciente como ele se encaixa e as pequenas variações de posição que a gente pode ter. Um pouquinho, por favor. Então nós vamos colocar na arcada do paciente. Ele pode ser colocado um pouco mais para posterior, um pouco mais anterior, um pouco mais para lingual, um pouco mais para vestibular. Então esse pequeno jogo que tem aqui vai nos permitir colocar em qualquer arcada. E nós vamos testar a vibração também. Feche um pouquinho, por favor. Então quando o paciente fecha, colocamos as mãos na bochecha, aperte um pouco. E sentimos a vibração. Sentindo a vibração, sabendo que o aparelho está funcionando, abre um pouquinho, obrigado. Vou mostrar para vocês quais os materiais necessários para a gente fazer a instalação do Alive. Então nós precisamos de 2 porções mais ou menos desse tamanho de silicone de adição pesado. O leve não é rígido o suficiente para usarmos. Um bisturi afiado para poder cortar o silicone. Uma tesoura para as ameias se necessário for. E o aparelho. Agora a assistente vai manipular o silicone. Ela deve manipulá-lo rapidamente e até deixá-lo totalmente uniforme, para que nós possamos inserir no Alive. Nós vamos pegar a silicone que ela manipulou e vamos colocar dentro do aparelho. Essa sobra não é necessária. Aí, extremamente importante é que extravase pelos orifícios, porque ele promover a retenção. Então deve extravasar por todos os orifícios. A gente vai certificar disso antes de colocar na boca, para que tenhamos a melhor retenção possível. Um pouquinho, por favor. Então naquela posição anterior já previamente estabelecida, perto dos incisivos, vamos apertar tudo possível. Feche um pouquinho. Agora aperte com força. Está vibrando. Segure fechado, por favor, sem vibrar. Isso. Então aí vamos comprimir um pouquinho o excesso e aguardar a polimerização do material. Muito bem, eu vou mostrar para vocês como é a retirada. Como as retenções não são tão rígidas assim para poder propiciar que ele seja trocado se necessário, alguns pacientes podem ter retenções dentais, próteses fixas, muitas retrações, então ela deve ser retirada com cuidado. Muito bem, uma das características é que ela deve perfurar o material na oclusal, porque isso vai dar a menor dimensão vertical possível. Após a retirada da boca, nós agora vamos proceder à retirada dos excessos de material. Então devemos seguir toda a linha do plástico branco para que não tenha nenhum excesso. Uma das coisas extremamente importantes é que toda essa parte do material não precisa ficar. Ela deve tocar o menos possível em tecidos moles gengivais. A retenção vai ser dada somente pelos dentes. Nós vamos cortar o material rente ao plástico, sobrando só a parte que toca os dentes. Então vamos cortando. Vamos destacando com cuidado, que as retenções não podem ser forçadas nessa fase. Por exemplo, esse excesso aqui, que estaria tocando na gengiva do paciente, não é necessário. Nós podemos ir nessa inclinação até tocar somente os dentes. Nessa parte anterior também. Então vejam a diferença do recortado para o não recortado. Como existe uma retenção nesses furos, uma retenção interna, esses excessos podem ser cortados também, para que ela fique o mais confortável possível
para a mucosa, para a língua do paciente. Abra, por favor. Então nós vamos reposicioná-lo na boca do paciente. Feche, por favor. Sentir novamente a vibração. Está vibrando? Uhum. Está lhe incomodando alguma coisa? Tocando? Então, se nessa hora, se tem algum toque indesejável, se durante o aperto machuca a gengiva, a língua, o lábio, nós podemos reposicioná-lo e repetir o procedimento se necessário. Esta é a instalação do Alive. O paciente vai usar durante o sono, durante um período a ser determinado pelo dentista. Espero que vocês tenham gostado. Obrigado pela atenção.